Hey guys, we have images straight from Foz do Iguaçu, state in Paraná, Southern Region of Brazil. From now on, we will follow the opening ceremony of the 26th edition of the School Volleyball World Championship. The 14 participating countries are staying at the Hotel Bourbon and will experience unforgettable moments through school sports. Let's go together from now on through the official channels of the ISF and CBD social networks. In a few moments, the official ceremony. Fourteen countries represented by and 26 edition of the World Championship Volleyball Schools. Argentina, Chile, Chinese Taipei, Croatia, Cyprus, France, Greece, India, Israel, Lithuania, Mexico, Netherlands, Serbia, Turkey, and Brazil. Image from the Bourbon Hotel, the students, athletes. Good evening for all. Don't say goodbye, stay one more night. You make it right. Don't say goodbye. Don't say goodbye, stay one more night. You make it right. We are live from Brazil. It is 10 minutes past 7 this Monday, June 22, 2022. Students from Argentina, Brazil, Mexico, Chile. Authorities and guests, welcome to Brazil. Foz do Iguaçu welcomes everyone with open arms. Come on.
Argentina, only Mexico, it's now. The floor on the Hotel Bourbon, Foz do Iguaçu, Brazil. To go to sleep when I got you next to me. Who needs to go to sleep? Neva West, Foz do Iguaçu, Brazil, 2022. The game is opening for tomorrow at 9 o'clock a.m. And now the opening ceremony. Ladies and gentlemen, authorities and guests, good evening. Sejam bem-vindos ao Brasil. Foz do Iguaçu recebe a todos de braços abertos. Welcome to Brazil. Foz do Iguaçu receives you all with arms wide open. Estamos aqui para celebrar a vida através do esporte. 14 países de 3 continentes. Mais de 400 estudantes atletas com idades entre 15 e 18 anos que trazem na bagagem sonhos e expectativas. We are here to celebrate life through sport. 14 countries of 3 different continents, over 400 student athletes with ages between 15 and 18 years old that brings on their luggage dreams and expectations. Nós, como organizadores, queremos oferecer muito mais que a disputa esportiva. Queremos proporcionar uma experiência de vida marcante e inesquecível. As organizers, we would like to offer much more than a sport competition, but an experience of a lifetime, remarkable and unforgettable. O Campeonato Mundial Escolar de Voleibol é disputado desde 1972, quando teve como primeira sede Israel. Desde então, a cada 2 anos, estudantes de até 18 anos participam do evento que pela terceira vez na história é realizado fora do território europeu. The World Schools Volleyball Championship is played since 1972, when it first host was Israel. Since then, every 2 years, students aged up to 18 years old participate in the event that is happening outside Europe for the third time. Estamos honrados em sermos o primeiro país da América do Sul a receber a comunidade escolar mundial do voleibol. We are honored to be the first country in South America to host the World School Volleyball Community. O evento é uma realização da Federação Internacional de Esporte Escolar, ISF, e Confederação Brasileira do Desporto Escolar, CBDE, e conta ainda com o apoio do governo federal, através da Secretaria Especial do Esporte, governo do Paraná, através da Superintendência Geral do Esporte e Prefeitura de Foz do Iguaçu.
The event is being organized by ISF, International School Sport Federation, and CBDE, Brazilian School Sport Confederation, and also counts with the support of federal government through Special Secretary of Sport, Paraná government through General Superintendent of Sport, and Foz do Iguaçu City Hall. Foz do Iguaçu é o terceiro destino de turistas estrangeiros do Brasil, ficando apenas atrás do Rio de Janeiro e São Paulo. A cidade, acostumada a receber mais de 2 milhões de turistas por ano, que buscam conhecer as famosas Cataratas do Iguaçu, uma das sete maravilhas da natureza. Foz do Iguaçu is the third most visited Brazilian destination for foreign tourists, right after Rio and São Paulo. We are used to achieve the mark of 2 million tourists per year coming to visit our famous Iguaçu Falls, one of the seven wonders of nature. Destacam-se também Itaipu Binacional, a maior usina hidrelétrica em produção de energia do mundo. O marco das três fronteiras, Brasil, Paraguai e Argentina, três culturas encantadoras. E tantos outros atrativos dessa cidade realmente privilegiada. Itaipu Binacional is also highlighted as the world's largest power plant in energy production. Framework of the three borders, Brazil, Paraguay, and Argentina, three incredible cultures, and so many others, enchantments of this privileged city. Queremos nessa oportunidade registrar e agradecer as presenças dos senhores Lohan Petrinca, Jericho Tanaskovic, Martin Sanches, Carlos Dias, Mehmet Demirdelen, Jones Andriades, presidente Antônio Ora Filho, vice-presidente Robson Lopes Aguiar, segundo vice-presidente Francisco Braz da Cruz Filho. Em nome destes três, agradecemos a presença dos membros do Conselho de Administração, Conselho Fiscal e Comissão de Ética. Agradecemos também os membros da Comissão de Atletas, através da presidente Ana Sofia Valente. Aos membros do Tribunal de Justiça Desportiva Escolar, Dr. Ramon Rocha. Também aos presidentes das federações escolares presentes nesse evento, em nome do presidente do Desporto Escolar do Paraná, Jackson Almeida. Também do senhor Hélio Virbisky, superintendente-geral do esporte, neste ato representando o governo do estado do Paraná. Ao prefeito de Foz do Iguaçu, Francisco Lacerda Brasileiro. Ao presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Ney Patrício. Secretário de Esportes de Foz do Iguaçu, Antônio Sapia. A presença também dos senhores governadores, do governador da província de Misiones, Oscar Herrera Aoud. O diretor-geral do Conselho Geral de Educação da província de Misiones, Juan Alberto Galarza. Subsecretária de Enlace e Desarrollo Esportivo Educativo, Noelia Liera. Diretor de Educação Física da província de Misiones, Naki Horácio. Ministro de Esporte da província de Misiones, Héctor Javier Corti. Coordenador de Inovação Desportivo da CGE, Ramon Aníbal Arroios. Ao diretor de Esportes da Paraná Esporte, Cristiano Barros Del Rey. E também o secretário municipal da Juventude do Esporte de Aracaju, Sérgio Luiz Thyssen. Agradecemos também as seguintes instituições: a ISF, a TC Members ISF, CBDE e Federações, Governo Federal, Governo Estadual, Governo Municipal, demais autoridades. We highlight, register, and thank the following authorities for the presence: ISF, TC Members ISF, CBDE and Federations, Federal Government, State Government, Municipal Government, and other authorities. Senhoras e senhores, neste instante chamaremos as estrelas desta grandiosa festa em prol do desporto escolar mundial. Cada país será representado por um grupo de atletas nacionais. In this instant, we will call the stars of this great party for World School Sports. Each country will be represented by a group of national athletes. Argentina. Argentina.
Croácia. Croácia. Cyprus. Chipre. França. Suavemente, besame. Sors de la baisse, je n'ai plus les mains. Suavemente, besame. Sors de la baisse, un autre d'Italia. Je fais la fête, je coupe pas les ragots. Je suis à Monaco, le poteau fume la gelato. Si bientôt, elle est belle, elle veut une photo. Greece. Grecia. Israel. Israel. Lituânia. Lituânia. México. México. Netherlands. Holanda. Sérvia. Samoyo braćem slavina ve ale. O kako dobro radiš ale ale. I samo da smo zdravi ale ale. Nikoga ti mladi ale ale. Samoyo braćem slavina ve ale. O kako dobro radiš ale ale. I samo da smo zdravi ale ale. Nikoga ti mladi ale. Taipei. Taipei.
Turquia. Brasil! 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 Palma da mão, palma da mão, palma da mão, palma da mão. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar a sua hora. Deus tem a ponta estrela que tem que brilhar. Senhoras e senhores, queremos também nessa oportunidade agradecer a presença do ministro Alejandro Massucco, cônsul da Argentina em Foz do Iguaçu. Convidamos a todos para que neste momento acompanhem a entrada dos pavilhões do Brasil, Paraná, Foz do Iguaçu e CBDE, acompanhados do hino à bandeira nacional brasileira. We invite everyone to this moment to follow the entry of Brazilian pavilions, Paraná, Foz do Iguaçu and CBDE, accompanied by the anthem of the Brazilian national flag.
Agradecemos a participação dos alunos do Colégio da Polícia Militar de Foz do Iguaçu. We appreciate the participation of the students of the College of the Military Police of Foz do Iguaçu. Neste momento, convidamos a todos para que, em posição de respeito, acompanhem a execução do hino nacional brasileiro. We now invite everyone, in position of respect, to follow the execution of the Brazilian National Anthem. Por favor, fiquem à vontade. Para dar as boas-vindas, convidamos neste momento o presidente da Confederação Brasileira de Desporto Escolar, CBDE, e vice-presidente da Federação Internacional de Esporte Escolar, IESF, o senhor Antônio Ora Filho. To welcome you, we invite the president of the Brazilian Confederation of School Sports, CBDE, and the vice president of the International Federation of School Sports, IESF, Antônio Ora Filho. Good evening, everyone. I will speak in Portuguese because my country, all right? But we have translator. Eu gostaria inicialmente
de dar as boas-vindas a todos os países que estão aqui em Foz do Iguaçu. First of all, I want to welcome all the countries that are here in Foz do Iguaçu. Dizer que o Brasil se preparou para proporcionar a melhor experiência possível. And say that we have provided, we have did its efforts to do the best experience for you all. Esperamos que tenham uma boa competição esportiva. We expect that you have a good competition. Mas queremos também que tenham boas experiências de vida e levem guardada nas memórias. But we also expect that you have good experience and take this for all of your lives. Preciso agradecer algumas autoridades que contribuíram para que o Brasil pudesse sediar este evento. I want to thank the some authorities that have helped us to host this event in Brazil. A Prefeitura de Foz do Iguaçu, the City Hall of Foz do Iguaçu, o Governo do Estado do Paraná, the Government of Paraná State, o Governo Federal do Brasil, the National Government, Federação Estadual do Desporto Escolar, CBDE, Federação Estadual do Desporto Escolar, the State Federation of Paraná, School Sports Federation, thank you. E, sobretudo, a toda a equipe CBDE que tanto trabalhou para prestar a melhor entrega. And also for the CBDE team that have did a lot of efforts to give a good experience. E o agradecimento especial ao presidente Lohan Petrinca da ESF. And a special thank you for the president, Mr. Petrinca. Mr. Petrinca. Por acreditar no Brasil. For believing in Brazil. E permitir que o Brasil recebesse o mundo mais uma vez. And allowing us the honor of receiving this event. Estamos trabalhando muito, presidente, para superar as expectativas. We are working a lot for give you a better experience. Desejamos que todos aproveitem a estadia. We wish you enjoy your stay here. And take back good memories. Thank you. Muito obrigado, senhor presidente. Neste instante, convidamos o presidente da Federação Internacional de Esporte Escolar, ESF, Lohan Petrinca. We now invite the president of the International School Sports Federation, ISF, Mr. Lohan Petrinca. Dear President Tora, dear Mayor, all the authorities from Brazil and also from the country around, dear members of the Federation of CBD, all the federal director, dear Zlatko Tanaskovic, ISF member, board member. First of all, dear President, thank you for your words. Your words are very impressive for all of us because after these 2 years, let's say more, maybe 3 years of difficulties, your message is the message of happiness. The happiness to see all of you coming from all over the world to share the values of ISF, but also the values of Brazil, finally. Your kind words leads me to me that I must say that you are all very lucky, head of delegation, coach, athletes, to be here in Foz do Iguaçu, to share the values of sport. The values of sport is not only practicing sport in ISF, as you know, but it's also sharing the same feeling, the same memory, the same values, and finally to build the future of the future of humanity. My second message will go, of course, to the CBD official organization. As you said, dear President Ora, we have a strong relationship between ISF and CBDE. This relationship is maybe more than trust, it is also friendship. It is a chance for ISF to have a strong member who organizes the best event in the world. In near than 1 year, we will be in Rio de Janeiro, the Olympic city, going back for the Gymnasiad under 15. And CBDE has always shown a great intention of organizing events in the best condition. For all these reasons, we thank you deeply, and we thank all your team, because we know that your team, of course, supported by the TC President, Vice President Carlos, who is here watching us,
Your team is absolutely great and doing an amazing job to give the best experience. So let me wish all of you the best World School Championship, and it is my duty now to officially declare the 26th World School Championship of Volleyball FOS do Iguaçu open. Neste momento, ouviremos a mensagem do prefeito de Foz do Iguaçu, Chico Brasileiro. We will now hear from the mayor of Foz do Iguaçu, Mr. Francisco Brasileiro. Boa noite. Good evening, you all. Sejam bem-vindos a Foz do Iguaçu. Welcome to Foz do Iguaçu. É uma alegria enorme receber um campeonato escolar de tamanha relevância. It's a pleasure to have you all here in our city. Falo aqui como prefeito da cidade em nome de todos os nossos habitantes e também do nosso governador do estado do Paraná, governador Carlos Massa Ratinho Júnior. I'm here in name of all the city and the state of Paraná. Para dizer-lhes que este evento internacional, organizado com a Confederação Brasileira de Desporto Escolar e também a Secretaria de Estado de Esporte do Paraná e todas as federações, é uma honra para Foz do Iguaçu sediar esse evento. It's a great honor to have you, CBDE, which is the organization that can make this possible, to do in our city. Aqui nós acreditamos no esporte, acreditamos no vôlei, acreditamos que é através do esporte que a gente constrói cidadania e constrói um mundo melhor. Here we believe in the sport, we believe in the volleyball. We believe that through the sport, we can make anything possible. Portanto, viva esse campeonato mundial de esporte, de vôlei escolar, e viva a todos os organizadores e todos os participantes. Sejam muito bem-vindos. Viva as Cataratas do Iguaçu, que vai, espero que vocês a conheçam como uma das sete maravilhas da natureza. So, enjoy your stay here, have a good competition, and good luck to you all. Bem-vindos, felicidades. Muito obrigado, senhor prefeito. Agradecemos a participação de todas as autoridades. E neste momento, convidamos a todos a acompanharem a entrada da bandeira da Federação Internacional de Esportes Escolar. Por favor, senhoras e senhores, prestaremos neste momento duas homenagens a duas figuras muito importantes da história do esporte escolar. Por favor, sentem-se. Lohan Petrinka e Jericho Tanaskovic. We will now pay a tribute to two of the most important figures in the history of school sport, Lohan Petrinka e Jericho Tanaskovic. Começaremos pelo presidente da ISF, Lohan Petrinka. We will begin with ISF President Lohan Petrinka. Com mais de 20 anos de experiência no sistema educacional e esportivo na França, o internacionalmente Lohan Petrinka foi o diretor nacional da UNSS, a União Nacional do Esporte Escolar.
até 2018 e foi nomeado coordenador interministerial do Serviço Nacional da Universel, sob a autoridade do Ministério da Educação na França. With over 20 years of experience in educational and sports system in France and internationally, Lohan Petrinca was the national director of the UNSS until 2018 and has been appointed as interministerial coordinator of the SNU under the authority of the Ministry of the Education in France. Atualmente é um inspetor-geral da educação na França, presidente da Federação Internacional de Esportes Escolares desde 2014 e membro da Comissão de Educação Olímpica do COI. He is currently the Inspector General of Education in France, president of the International Federation of School Sports since 2014 and a member of the IOC Olympic Education Commission. Lohan é ex-jogador de futebol no clube francês Viry-Châtillon, no departamento Essonne, e agora é corredor muito ativo. O foco de suas missões sempre se constituiu na saúde e no empoderamento da juventude através do esporte escolar. On a personal sports note, Lohan is a former football player at French club Viry-Châtillon and is now a very active runner. The focus of its mission has always consisted on health and the empowerment of youth through school sports. Convidamos o presidente da Confederação Brasileira de Desporto Escolar, CBDE, e vice-presidente da Federação Internacional de Esporte Escolar, o senhor Antônio Ora Filho, para a entrega da placa de homenagem. Departamento médico, por favor. Muito bem, senhoras e senhores, está tudo bem, está tudo bem. Agora sim, por favor, presidente, gostaria de convidá-lo para a entrega da placa de homenagem. We now invite the president of the Brazilian Confederation of School Sports, CBDE, and the vice president of the International Federation of School Sports, ISF, Antônio Ora Filho, to deliver the honor plate. Senhor Petrinca, receba nossos cordiais agradecimentos por sua presença no Brasil e os parabéns por uma trajetória tão rica no cenário esportivo escolar mundial. Mr. Petrinca, receive our cordial thanks for your presence in Brazil and congratulations on such a rich trajectory in the world of sports school scene. Chegou o momento de homenagearmos Jericho Tanaskovic,
Vamos conhecer um pouco da trajetória dessa grande referência esportiva mundial. We will now honor Jericho Tanaskovic. Let's know a little bit about the trajectory of his great story around the world sports reference. Uma das maiores estrelas no esporte da Sérvia é ex-jogador de vôlei. Foi medalha de prata no Campeonato Mundial em 1998 e medalhista de bronze nos Jogos Olímpicos de Atlanta em 1996. One of the biggest stars in Serbia sport is a former volleyball player. Was silver medal at the 1998 World Championship and bronze medal at the Atlanta Olympic Games in 1996. Tinha como principal fundamento o bloqueio, ficou conhecido como o Block Man. Had the main grounds on blocking. He was known as the Block Man. Nasceu em Lucani, na antiga Iugoslávia, tem 1,98m de altura. He was born in Lucani, in former Yugoslavia. He is 1.98m high. Como jogador, atuou no Estrela Vermelha e Partizan, ambos da Sérvia, além de Ktesifon, Paiania e Panathinaikos, na Grécia. Foi também treinador do Vizura Belgrade, na Sérvia, entre 2014 e 2016. As a player, he acted in Red Star and Partizan, both from Serbia, as well as Ktesifon, Paiania and Greece. Was also coach of Vizura Belgrade, Serbia, between 2014 and 2016. Sua filha, Emidia Tanaskovic, é jogadora de vôlei, atua no clube Cernobel, em Belgrade, na Sérvia. His daughter, Emilia Tanaskovic, is a volleyball player, works at the club of Cernobel. Atualmente é delegado da ISF e faz do seu país, a Sérvia, uma das grandes referências no esporte escolar mundial. He is currently a delegate of the ISF and makes his country, Serbia, one of the greatest references in world school sports. Convidamos o presidente da Confederação Brasileira de Desporto Escolar, CBDE, e vice-presidente da Federação Internacional de Esporte Escolar, Antônio Ora Filho, para a entrega da placa de homenagem. We invite the President of Brazilian Confederation of School Sports, CBDE, and the Vice President of the International Federation of School Sports, ISF, Antônio Ora Filho, to deliver the honor plate. Receba nosso carinho e admiração por seu trabalho. Saiba que estamos honrados em recebê-lo. Receive our affection and admiration for your work. We are honored to receive you. Ladies and gentlemen, the Block Man. Para que possamos desfrutar de uma competição de congraçamento e de postura cidadã, convidamos a atleta Luísa Lopes Rezende para proferir o juramento dos atletas. So you can enjoy a competition of congratulations and citizen posture, we invite athlete Luísa Lopes Rezende to offer the athletes of. Ela é levantadora do Colégio Martin Luther, Marechal Cândido Rondon. Primeiro lugar no Paranaense Sub-18. Terceiro lugar no Paranaense Adulto. Segundo lugar na Taça Paraná Série Ouro e Sub-18. Primeiro lugar nos Jogos da Juventude. Primeiro lugar nos Jogos Escolares do Paraná. Good evening, please, everyone, stand up and raise their right hands. We, the participants at the ISF Road School Volleyball Championships 2022, promise to compete in a fair and friendly manner in the spirit of ISF. We agree to accept the rules, respect the decisions of the referees and officials, respect the opponents and their superiors, be modest winners and good losers, to meet our engagements towards ISF. Obrigado, Luísa. Uma competição desse porte conta com uma qualificada equipe de arbitragem com representantes dos países presentes. Representando esta equipe de arbitragem internacional, convidamos o árbitro internacional Gustavo Rodolfo Costa, que fará o juramento dos árbitros. A championship of such greatness has a qualified arbitration team with
representatives from the countries present. Representing this international arbitration team, we invite international referee Gustavo Rodolfo Costa, who will take the referee's oath. Gustavo é árbitro da Federação Internacional de Voleibol. Atua desde o ano de 89 na modalidade de voleibol indoor. Apitou a final da Superliga, também atuou em campeonatos pan-americanos, campeonatos mundiais e Liga Mundial. Gustavo. Thank you. Referees, please. On the behalf of the, our referees and officials, I promise this will fulfill our tax impartiality, respecting and upholding the rules and spirit of the sportsmanship. Okay. Thank you. Obrigado. O Campeonato Mundial Escolar de Voleibol 2022 será realizado em 3 quadras, no Hotel Bourbon, Cataratas e Eco Resort, o Ginásio Costa Cavalcante e a Associação Atlética Banco do Brasil. The World School Volleyball Championship 2022 will be held in 3 courts. Hotel Bourbon Cataratas Eco Resort, Costa Cavalcante Ginásio e Associação Atlética Banco do Brasil. Além da competição esportiva, o evento contará com atividades educativas e culturais. In addition to sports competitions, the event will have educational and cultural activities. A Noite das Nações incentiva o intercâmbio entre as diferentes culturas dos países participantes no Dia Cultural. Teremos, inclusive, a visitação às famosas Cataratas do Iguaçu. The Nations Nights encourage the exchange of cultures between all events participants. On the Cultural Day, participants will visit the famous Iguaçu Falls. Desejamos que todos vivam intensamente esses dias no Brasil. Levem daqui as melhores lembranças, boas amizades e a certeza de que participaram da melhor edição do Campeonato Mundial Escolar de Voleibol. CBDE, o esporte começa aqui. We wish everyone to live intensely these days in Brazil. Make the best memories, good friendships. And be sure that you are participating of the best edition of the School Volleyball World Championship. E agora sim, convidamos o presidente da Federação Internacional de Esportes Escolar, ISF, senhor Lohan Petrinca, para declarar a abertura do Campeonato Mundial Escolar de Voleibol 2022. And we now invite the president of the International School Sports Federation, ISF, Mr. Lohan Petrinca, to declare the opening of the 2022 World School Volleyball Championship. So now, officially, we declare the 26th World School Championship of Volleyball Foz do Iguaçu is open! Thank you.
Let's go, the reporter Jesus Filho with the backstage of the event. Em todo o Brasil, falamos ao vivo, direto aqui de Foz do Iguaçu, no Paraná, onde você, a partir dessa semana, vai acompanhar todas as emoções do Campeonato Mundial Escolar de Voleibol. E não poderia terminar a cerimônia de abertura de melhor forma, com muito samba no pé. E olha quem eu tenho aqui do meu lado, o presidente Antônio Ora Filho, Lohan Petrica, e também o Céu, não dá para falar o nome dele não, Ora vai me ajudar aqui. Ora, faz as apresentações aí. O nosso presidente da ISF, Lohan Petrica, presidente da ISF Europa, Jericho Tanaskovic, o maior bloqueador do mundo. E aqui, literalmente, os gringos caíram no samba. É isso aí. Agora pergunta ao Lohan, ora, o que, que ele está sentindo nesse momento com muito samba aqui? Mr. President, you think about the party, the open ceremony? Absolutely incredible opening ceremony. Only if you come to Brazil, you can feel it. You can feel the spirit. You can feel the people enjoying. And why? Because of the school sport. Thanks to President Ora and President Tanaskovic who are here. We can feel the energy of Brazil, the energy of school sport. Obrigado! Are you happy to be here? Yes, of course. Are you happy to be here? Yes, of course, it's amazing. Congratulate to Mr. President Antonio for a very good organization. I'm sure that children will take nice memory from here. Thank you, my friend. É isso aí, gente. Muita festa, muito samba. Mostra aí, ó. As passistas aqui fazendo uma linda festa em Foz do Iguaçu. O Luiz vai virar aí e vai mostrar pra você. Olha a festa que a delegação brasileira vai fazendo aqui em Foz do Iguaçu. Os gringos literalmente caíram no samba, meu. Tá aqui também o Sérgio Thyssen. Sérgio, a gente está ao vivo para todo o Brasil. Eu queria que você falasse um pouquinho. Que bacana, né? Ver o esporte escolar comemorando dessa forma. Uma grande festa. Essa garotada com certeza vai levar isso para a vida inteira. Para quem começou há 20 anos atrás com o esporte escolar e ver o resultado hoje, só alegria, felicidade, satisfação por fazer parte dessa história, por ver esse entusiasmo. Como é importante para a nossa juventude o esporte, ainda mais nesse momento pós-pandemia. Escreve aí, o esporte é a salvação da nossa humanidade. Ah, eu, Sérgio Thyssen. Vamos ali tentar conversar com a delegação brasileira? Vamos entrar no meio lá da galera lá? Vamos lá, vem cá. Vamos quebrar aqui todos os protocolos. Professor, fala um pouquinho da emoção, a gente está ao vivo para todo o Brasil, que festa! Nossa, maravilhoso, sensação única. Eu acho que a gente precisa viver isso ao máximo, o melhor possível, aproveitar essas oportunidades que a vida traz para a gente, como atleta e agora como professor. Fantástico! Olha aí, obrigado aí pela gentileza. Olha só, franceses, a galera aqui da Grécia, caindo literalmente no samba. Mostra aí, ó, a alegria da galera. Vamos entrar aqui no meio do povo. Vem cá você. Você, Aú. Eu, Eduardo. Eduardo, fala um pouquinho o que, que representa para você estar aqui no Mundial. É uma sensação assim que não dá para descrever. A gente começou lá no Brasileiro, não fazia a mínima ideia de que vinha para cá e que ia ser desse jeito assim. Está sendo muito, muito, muito legal. E a gente espera ganhar, né? Para levar essa felicidade lá para a nossa escola, desse título. E como é que faz para conter a ansiedade antes da estreia? Ah, tá difícil, viu? Tá difícil, a gente não tá dormindo direito, assim. Tá treinando bem, mas com aquele nervoso, né? E ansioso para ver como vai ser, porque a gente não conhece os times. Mas a gente vai para cima. Valeu, garoto. Vamos lá, vamos andar que tem mais gente aqui. Vamos andar, vamos mostrar aqui os presidentes, ó, das federações escolares do Brasil que estão aqui participando. É o Atila Bessa. O Atila Bessa é uma das figuras mais queridas do sistema CBDE. Que momento, hein, Atila? É, realmente é mais um momento importante na nossa trajetória no desporto escolar e hoje o Brasil mostra a potência que é hoje no desporto escolar, graças à CBDE, a Confederação Brasileira de Desporto Escolar. Resuma tudo isso em uma palavra. É alegria. Alegria total, é prazer estar aqui com essas criançadas. Valeu, Átila. Vamos lá, que tem mais estudante atleta aqui.
Deixa eu conversar aqui com a delegação do Brasil. Você, vem cá. A gente está ao vivo para todo o Brasil. É a Ana Luísa. Ana, fala um pouquinho da alegria de estar vivendo aqui. Nossa, estou muito feliz. É um sonho. É uma coisa muito surreal estar vivendo tudo isso, essa estrutura. Estou muito feliz. E vai, Brasil! É isso aí. E você? Como é que é seu nome? Juliana. Já fez muita amizade? Já conheci bastante gente. Está gostando? Está gostando? Estou gostando bastante. Valeu! E você, olha aí, olha a festa que eles estão fazendo ali, rapaz, olha só, olha aí, cuidado para não cair. Você que é sempre esperança, né? Deixa eu ver aqui, o seu nome é Giovana, lá do Campos Salles, em São Paulo, sempre esperança de pontos para o Brasil. Fala um pouquinho sobre a emoção de estar aqui na abertura oficial do Mundial. É uma alegria surreal, eu não consigo explicar, estou arrepiada até agora, mas eu acho que tudo que a gente vem mostrando até agora vai ser essencial para esse campeonato. E acho que a gente jogar com a alegria de estar no nosso país é o que mais, é o mais gratificante de tudo. E vamos dar o nosso melhor sempre. Manda um beijo para a família. Beijo, mãe. Beijo, família. Amo todos vocês. É, tá certo. Obrigado. Vamos lá. Vamos conversar aqui com a galera. Você é o Guilherme. Guilherme. Rapaz, que festa. Jogaram até ele pro alto aí, rapaz. Ah, tem que jogar, né? Pra comemorar. Uma chance única na vida, né? Como é que é pra você ter a oportunidade de participar de um momento histórico como esse? Ah, eu não sei nem o que dizer, é uma sensação muito boa de poder estar presente aqui, junto com a minha equipe também, todos os brasileiros, né, representando o país, e dar o melhor na competição. Valeu, garoto! Você, como é que é seu nome? Caio. Caio, tá gostando? Tô gostando muito. Manda um beijo pra família. Um beijo, mãe, um beijo, pai. Tô aqui no CBDE representando o Brasil. Olha aí! A galera do México, vamos tentar falar aqui com os mexicanos. Olá. E aí, tá gostando? Tá tudo bem. Tá muito louco lá, fiesta. E aí, garoto, aí o mexicano aqui tirando onda. Vamos conversar aqui. Vem cá você. Vem cá. Já. É o Paulo. Paulo tem quantos metros de altura? Dois metros. Olha o tamanho do Paulo. Mostra ele aí, Luiz. Olha o tamanho do Paulo. O que, que é mais difícil? Se preparar para o Mundial ou manter o cabelo bonito do jeito que ele tá aí? Manter o cabelo, com certeza. Aqui é umas 3 horas para fazer, meu. E a família? A família com certeza tá em casa e vai torcer muito. Ah, com certeza. Eles estão lá esperando eu mandar o link lá para eles assistirem todos os jogos, com certeza. Numa palavra, como é que você resume tudo isso aqui? Ah, felicidade. Gratidão. É isso aí. Valeu, garoto. Obrigado. Ah, e a galera aqui, ó, de Taipei também passando por aqui. Realmente, uma linda festa do desporto escolar. Mais um campeonato mundial com a chancela da CBDE, dessa vez realizado aqui em Foz do Iguaçu, uma das cidades mais bonitas do Brasil. Nós teremos, além dos jogos, passeios nas cataratas do Iguaçu, que com certeza, amigo, vai bombar. E o Luiz vai mostrar para você ainda aí, ó, o finalzinho da festa da galera, todas as delegações, numa atmosfera que só o esporte escolar é capaz de traduzir. Lembrando a você que nós estamos ao vivo para todo o Brasil e para o mundo. Tem mais uma galera aqui, ó. A delegação brasileira, deixa eu falar aqui com a Isabela, a gente está ao vivo para todo o Brasil. Isabela, qual o sentimento de estar representando a sua escola, a sua família aqui no Mundial? Tá muito emocionante, eu não imaginava que ia ser uma experiência tão boa assim. Conhecer pessoas de vários lugares está sendo muito bom. E o que, que você teria para dizer para sua família nesse momento? Ah, muito obrigada por sempre me apoiar e não me deixar desistir, porque senão eu nunca estaria aqui. Muito obrigada. Já fez muita amizade? Já. Tá gostando? Tô amando. Aê, garoto! Aê, pra alegria do André! Eita, André! Aí, ó, o professor tirando uma foto ali. Vamos conversar aqui com ela, toda estilosa, meteu um batom ali, rapaz. É a Isabela Ribeiro. Isabela, tá gostando? Muito! É uma experiência muito... é gratificante. Numa palavra, resume tudo isso aí que você tá passando aqui. Ai, felicidade, alegria, e é isso. Tá preparada pra fazer muito ponto? Nasci pronta já, esquece. E você, como é que é seu nome? Valesca. E aí, como é que você tá sentindo esse momento histórico aqui em Foz? Ah, velho, é muito legal, mano. É muito legal ver muita gente junta, assim, muita cultura diferente junta. É muito, muito da hora mesmo. Nunca tinha vivido nada igual, assim, muito legal. Valeu a pena? Pra caramba, velho, pra caramba.
Valeu, vamos dar mais um giro aqui ao professor Luizão. Luizão, vem cá, chega aqui bem pertinho. Apesar de que, né, Luizão, a gente sabe que a responsabilidade... Vamos chegar pra cá, vamos se posicionar aqui, ó, pra galera de casa poder ver essa linda festa. A gente sabe que a responsabilidade de trazer uma delegação pra cá é muito grande, né? Fala um pouquinho sobre a parte pedagógica. Tudo isso aqui, o que muda no crescimento, na formação do atleta? Cara, fica pra vida deles, é... Tem muita história para contar e hoje é o terceiro dia. Nós temos muita história para contar, como professor, como técnico, na equipe, todo mundo está muito emocionado. Faz 2 anos que a gente está voltando, né? Depois de um período que nada acontecia, e chegar no Mundial e essa alegria. Isso é abertura, né? Aí agora começa os jogos, mas a parte educativa que fica marcada é isso. Congressamento, todo mundo se comemorando junto, que a intenção do campeonato é essa. Nessa hora vale a pena ser professor, né? Muito. Vale a pena ser professor, vale a pena ser técnico, vale a pena trazer essa delegação, brigar tanto para estar aqui. É, já é uma grande recompensa. Aproveita e manda um beijo lá para a galera do Campos Salles. Com certeza. Toda a equipe do colégio, direção, coordenadores, professores que me aguentaram lá, esse mau humor, esse um mês tenso. E na torcida deles lá, a energia deles pra gente aqui. Aê, Luizão, falando ao vivo pra todo o Brasil e o mundo, direto aqui de Foz do Iguaçu. É isso aí. Vamos tentar agora aqui chegar um pouquinho mais perto do presidente Ora, que agora tá com menos barulho. Ora, rapidinho, que agora tá com menos barulho, dá pra gente conversar melhor. Cara, que momento espetacular do esporte escolar, hein? Verdade, a consolidação de um sistema. Trabalhamos muito, lutamos muito para chegarmos até aqui. E como resultado é a satisfação dos atletas, que é o protagonista de tudo que acontece. Tudo que a CBDE faz é pensando em dar a melhor condição de participação aos nossos atletas. Nós temos a consciência que daqui do esporte escolar surgirão os próximos atletas e medalhistas olímpicos. Mas muitos ficarão, muitos não conseguirão continuar sua carreira esportiva no alto rendimento, mas formarão uma sociedade mais preparada para a vida. São esses conceitos que o esporte agrega na formação da cidadania que a CBDE está disposta a agregar nas novas gerações de jovens no Brasil e no mundo. Valeu aí o presidente da Confederação Brasileira do Esporte Escolar, o sergipano Antônio Ora Filho. Aí as delegações vão se despedindo aqui. Vamos mostrar ali. Olha aí, ó. A bandeira da Croácia. Ah, vamos conversar aqui com a galera. Come here. What's your name? Ana. My name is Ana. Are you happy to be here? I'm thrilled. I love it. I love Brazil. You like Brazil? Yeah, very much. Olha aí, ó. Ela lá da Croácia, feliz da vida por estar aqui no Brasil. Olha aí a festa da galera da Croácia. Vamos lá, Luiz, vamos mostrar ali a festa dos brasileiros. Os argentinos aqui também, ó. Olha aí, ó. A delegação da Argentina aqui. A galera da Argentina, olha a festa que os brasileiros vão fazendo aí, ó. Vamos mostrar aqui como é que é esse negócio aí, como é que é essa dança aí, mostra aí. Ó, ensaiada tá, agora eu quero saber, tá pronta pra fazer muitos pontos? Sim, muitos. Como é que é pra você representar a sua escola, a sua família no Mundial? Ah, eu tô muito feliz, muito orgulhosa do meu time, de ter chegado aqui no Mundial. E é isso, vamos pra arrasar e jogar muito. Beijo, pai, beijo, pai. Pai, beijo, pai, eu amo vocês. Agora aproveita e pede aí a torcida da família. Vamos torcer, galera, Brasil! É isso aí. Galera, é isso, eu vou me despedindo aqui. Vou devolver lá pro Ayrton, queridão. Obrigado pela companhia. O bom de tudo isso é que tá só começando. Vai lá, queridão. CBDE, o esporte começa aqui. We are live with the broadcast of the opening ceremony of the School Volleyball World Championship. Thank you for our audience. Our these students athletes are not only happy, they are very excited.
At this point, we finish the broadcast and invite everyone to follow the broadcast of the matches during the competition from tomorrow. See you soon! This broadcast was partnership between CBDE and ISF. See you guys!